Vamos começar mais uma receita bem simples que me pediram para ensinar a fazer a minha, a que eu faço, glicerina caseira. Tenho duas. Eu deixo uma reservada, né? Eu posso ter, faço uma que eu deixo reservada e tem uma que eu faço e uso na hora. Então eu botei aqui 500 ml de água para ferver. E vou colocar agora 500 gramas de açúcar, tá? Pera aí. Então, gente, ó, vou colocar 500 de açúcar. Vocês estão vendo aqui, tá cheio de panela aqui meu fogão. E eu não tenho tripé, gente. Por isso que eu tô segurando aqui na mão. Meu tripé é aquele pequenininho. Então, por isso que eu não tô. Não, meu fogão tá cheio de panela, porque minhas panelas não tão sujas. Não é nada disso não. É porque eu não tenho tripé mesmo. Então aqui eu deixo ferver um pouquinho. Quando eu vou fazer uma receita rápida, aí eu não. Geralmente eu não faço assim. Mas quando eu quero já deixar preparada, já que é aquela receita rápida, eu falo assim, gente, já dissolvi. Então vocês já sabem que já passou por esse processo aqui que vocês estão vendo. Tá? A minha água já é amarela, com açúcar então fica um pouquinho mais amarelo, né? Então aqui a gente só tem que deixar dar uma fervurinha, que fica meio meladinha, né? Deixar dar uma fervurinha. E depois eu vou levar ali pra mesa pra gente poder dividir. Vou dividir pra gente poder fazer das duas formas. Eu não vou colocar soda, eu não gosto de fazer a glicerina caseira com soda, gente. É opção minha, não tenho nada contra, tá? A ninguém. Eu só vou deixar agora aqui ferver, que vocês já sabem como é que se ferve, né? Mas na hora que estiver fervendo, eu venho aqui e mostro vocês de novo. Aí, como sempre, minha colher cai. É uma pluma, né? Então já viu. Já já eu volto. Gente, quando estiver assim, ó, só você mexer um pouquinho mais. Vendo, ó, já tá fervendo bastante. É que eu baixei o fogo. Tá vendo? Tá fervendo tudo. Você aqui pode desligar. Já ferveu bastante. Eu não quero fazer melado. Mas se eu quisesse fazer, se você quiser deixar um pouquinho grossinho, porque aqui já tá como se fosse um meladinho pra mim. E engrossa um pouquinho, tá? Então é só apagar o fogo. Não vamos fazer com ela quente. Vamos deixar esfriar, tá bom? Então vamos esperar ela esfriar pra gente poder terminar a receita. Então, gente, deixa eu ver se eu aproximo um pouquinho aqui. Deixa eu ver se eu já prendi, né? Não, não prendi não. Aprendi ainda isso não, gente. Vou baixar então um pouquinho aqui. Isso, melhorou agora. É que vocês possam estar vendo melhor. Então, a questão aqui é o seguinte: eu vou dividir isso aqui. Essa quantidade aqui. Esses dois potezinhos aqui. Medidores. Espero eu consiga colocar 250, se é que não. Se um passar mais que o outro. É só para fazer como demonstração, tá, gente? Não sei se eu consegui colocar direitinho. Acho que um passou só um pouquinho mais do que o outro. Então, se eu fosse fazer uma glicerina comum, né? Um resíduo comum, digamos, eu colocaria este aqui. Ah, são, no caso aqui seriam 250 de água e 250 gramas de açúcar, tá? 200 ml de água e 250 gramas de açúcar. Mas se eu quisesse guardar essa glicerina, eu acrescentaria este álcool. Eu consegui achar aqui o 99,9, que é mata bactérias.
Então aí eu acrescento, você pode colocar de 100 a 150. Ó, legal, né? Comigo sempre acontece, colher cai, tudo acontece, mas como você já me conhece mesmo, eu, para essa quantidade aqui, eu vou colocar somente 100. E aí você não precisa guardar na geladeira, tá? Porque essa daqui você tem que guardar na geladeira, porque ela não vai resistir. Não vai ficar legal até a hora de você preparar, não sei. Vai que você prepara hoje, só vai querer fazer daqui uns 3 dias. Já essa daqui, você pode ficar tranquila, tá? O álcool ajuda a conservar, é um bactericida, então elas não vão crescer aqui. Então, nós fizemos aqui duas glicerinas caseiras. Essa aqui que você vai poder deixar por vários dias ou por alguns dias, e essa aqui que você deve fazer e usar na hora, ou você tem que guardar na geladeira. Já essa aqui não, você coloca numa garrafinha, tipo essa garrafinha aqui, ó, tá? Você pode deixar na garrafinha, bota uma etiquetazinha, fiz de tal, glicerina, quantidade, direitinho. Isso aqui, gente, você pode usar para botar no detergente, você pode usar para botar no sabão, em várias outras coisas. Porque a gente usa glicerina, principalmente detergente a gente usa. E o álcool, ele só vai acrescentar aí. O álcool ajuda na espessura, mata bactéria, como nós já falamos, tá? Então é receitinha básica, certo? Espero que vocês tenham gostado. Quero oferecer, ó, aqui o então calor. Olha só que sorvete gostoso de chocolate que eu estou oferecendo para vocês, tá bom? Uma delícia. Isso aqui é um convite para você vir pro Rio tomar um sorvete de chocolate. Depois eu vou passar a receita para vocês, tá bom? Beijos. Amo vocês.